Tem que ter informações pra gente achar por aqui. Atenção, temos hostis na área. Porra de cartel. Onde ele vai, as pessoas sofrem. Tem um capitão na mira. Marcando na alvo. Cuidado com seus alvos. Perto de uns moradores. Ei, abaixem as armas. Essa gente já vê essas coisas. Gerais, a merda ficou meio feia ali. Segura aí, eu dirijo. Oi, Yuri. Há quanto tempo esse cara tá aí pendurado? Já não sei, amor. Ele ainda tá vivo? Vê se ele tá respirando. Ah, ele está morto. Ele tá morto. Deve ter sufocado até morrer debaixo daquele capuz. Olha aquele pau duro. Mierda, eu disse que o capuz estava apertado demais. É um pau duro e tanto. Vou tirar as calças dele. Yuri. Ei, temos hostis. Ai, tá com ciúmes de um cadáver, biscocho? Que foi, Yuri? Uau! O pau desse defunto pede muito. Ele poderia ter aprendido a cuidar da higiene, sei lá. Parece um chouriço enrolado em pelo de cachorro. Será que dá pra me ajudar a descer ele? É como se tivéssemos descascado uma banana. Olhem só, estojo de armas. Maneiro. Eu posso usar isso aqui.
bolso de metralhadoras. Atacando os alvos. A barra tá limpa. Isso é uma condecoração? Parece que veio numa caixa de cereal ou da Força Aérea, algo do tipo. Temos companhia. Olhos abertos. O drone está no ar. Marcando um capitão. Avistei um alvo com submetralhadoras. E agora são 5. Acabei de ver um com submetralhadoras. Ei, atirador do cartel. Me diga onde. Beleza, tudo limpo.
Puta que pariu! Acabamos aqui. Os rebeldes podem mandar uma equipe depois para pegar os suprimentos. Uma planta de coca nessa medalha. Até que é legal. Procuramos. Informações por aqui? Bandidos à frente. Vejo um segundo alvo. Peguei o terceiro alvo. Tem um capitão na mira. Peguei outro. É o quinto. Sabem da gente. Silêncio. Quer xingar nossa espera? A partida da malha contou. Vamos decidir de quem manda. Disparem! Caralho, estão vindo pra cá. Nós cutucamos a colmeia. Acabamos? Merda, eu fiquei bem animado lá.
Vamos lá. Eu alcanço vocês.